ajudar o peregrino a desacelerar o passo, parar e prestar atenção ao redor, foram montados no Santuário São Pio diversos mosaicos que refletem as várias formas de viver em santidade. As três primeiras imagens mostram aos romeiros que Deus se fez homem para que todos pudessem ter a vida eterna. Representadas na Anunciação à Nossa Senhora, na Natividade de Nosso Senhor Jesus Cristo e na Crucificação, que mostra a vitória sobre o pecado e a morte. Saindo do piso superior, o caminho que leva até a capela é marcado pela história de dois santos. De um lado, São Francisco de Assis, do outro, São Pio. Neste aqui, o retrato do início dos grupos de oração. É que em meio à Segunda Guerra Mundial, Padre Pio ouviu o clamor de Papa Pio XII, que pedia aos cristãos que rezassem sempre e com fervor. Assim fundou os grupos de oração, para ensinar seus filhos espirituais a conversarem com Deus e a interceder pela Igreja e pelo mundo, por meio da oração do Santo Rosário. No trajeto é possível encontrar vários mosaicos que revelam a vida de São Pio, como um dos combates dele contra o maligno, mostrando que o homem não pode vencer o mal sozinho, mas sim com a ajuda de Jesus Cristo. Ou até mesmo o santo orando diante do altar em frente ao crucifixo, intercedendo para aqueles que se dirigiam a ele, clamando as bênçãos do Pai. O que também marcou a vida de São Pio foi o período dedicado às confissões. Este mosaico aqui, com certeza, não poderia faltar. Padre Pio ficou conhecido por passar horas no confessionário e levar aos corações sinceros a misericórdia e o perdão do Pai Eterno. Por ser um seguidor fervoroso de São Francisco de Assis, o santo de Pietreutina se espelhou no santo de Assis e levou ao mundo o amor de Jesus. Por isso, em todo o caminho, há mosaicos com momentos da história dos dois e, em muitos, é retratada a proximidade deles com Jesus. Esse trajeto é uma forma de fazer com que, inspirados em cada um dos santos, todos os cristãos se entreguem por completo ao Pai Eterno e confiem em seu poder e misericórdia, para assim encontrar a vida eterna. Uma palavra tão pequena, mas com um significado tão ímpar e grandioso. O que significa a fé para cada uma das pessoas? Para achar essa resposta, viemos até o Santuário Basílica Nossa Senhora do Perpétuo Socorro em busca dessa resposta. Quando fala em fé, a primeira imagem que vem é Nosso Senhor Jesus Cristo, né? É a caminhada rumo ao Nosso Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora, aquela coisa de força mesmo para você seguir. A fé é aquilo que te dá embasamento para que você possa seguir na vida, sempre acreditando em algo maior, né? É aquilo que te dá força para você vencer a adversidade do dia a dia. A fé para mim é o dom de confiar em Deus, né? Sem cessar. E confiar na misericórdia, no perdão, no amor de Deus, nas situações que a gente vive, né? No sofrimento, nas adversidades, nas dificuldades, e aceitá-lo, aceitar essa condição de pecador, porém, de crer em Deus, de crer nessa, de superar com a fé em Deus, com o seu perdão, na sua misericórdia.
infinita. O santuário recebe devotos de várias cidades. A Maria Alice é um exemplo. Devota fervorosa, ela tem uma vida de fé e conquistas com o Pai Eterno. A fé para mim é tudo. Sem ela, é impossível viver sem ela. A fé para mim é tudo, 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 tudo. É a fé é que dá sustentabilidade na vida da gente, na vida espiritual da gente. Agora, a principal demonstração de fé que encontramos foi a do Jackson, um homem que já tinha entregado a sua vida e reencontrou a saúde ao receber a salvação. Eu que estava numa fila de transplante de coração, passei 2017 inteiro dentro de um hospital, eu consegui sair da fila de transplante de coração, hoje eu estou melhor do que eu estava antes da doença. Superou graças à fé. Superei graças à fé. Eu tinha já inclusive aceitado no meu interior que se fosse a hora de ir embora, que eu fosse, sem o menor problema. No entanto, essa fé, lá no fundo, ela me moveu e me deu essa certeza. Embora eu já estivesse conformado de ir embora. Então, eu acredito que a fé move as coisas, ela coloca as coisas no trilho. E por mais que a gente tenha dificuldades, a gente tem que acreditar. Nunca deixe de acreditar. E eu posso dizer, eu saí da fila de transplante de coração pela fé. Dedicação total à oração. Estas mulheres escolheram viver uma vida contemplativa. A Madre Ângela é a superiora deste mosteiro que fica em Goiânia. Ela sentiu um chamado para a vida religiosa quando ainda era adolescente. Eu percebi esse chamado de Deus, né, quando eu tinha 17 anos. Né? Eu sou de uma cidade do interior de Minas Gerais, de São João del Rei, e participava na paróquia, né, a paróquia Nossa Senhora do Pilar, né, e levava uma vida normal, né, estudava. Né. Ela se identificou logo no início. Eu comecei a frequentar um pouco mais assiduamente lá a paróquia, né, e entrei então para a Legião de Maria, que lá existe ainda hoje. Né, e o diretor espiritual era o padre José Teixeira. Né, então, eu com o convívio com as outras jovens que faziam parte também da Legião, né, de Maria, eu comecei a sentir um desejo de pertencer somente a Deus. Para ela, a vocação nada mais é do que um chamado de Deus. O que eu sinto com relação à vocação, né, é assim, é um chamado que Deus concede, né? E por que vida monástica? A gente não sabe muito bem, assim, definir, não é? Eu acredito que a vocação, cada um já nasce com aquela vocação que Deus pensou. O monge busca Deus em um contínuo processo de conversão em sua vida comunitária. Eles não fogem do mundo, mas se afastam, renunciando a si mesmo e aos bens que poderiam ter nesta terra para seguir Jesus Cristo. Vivemos assim, de maneira simples, né? Na oração, no trabalho, no atendimento às pessoas que às vezes vêm buscar um aconselhamento ou vêm pedir uma ajuda mesmo material ou espiritual. Ou vem passar um dia ou alguns dias de retiro, né? Ou nossos familiares que vêm nos visitar, ou jovens que vêm fazer discernimento vocacional. A vida monástica é uma escolha alicerçada na fé. A primeira atividade do dia é logo bem cedo. Elas fazem 7 momentos de oração como este. As monjas seguem o carisma beneditino, que é hospedeiro e pautado na liturgia e no trabalho. O nosso relacionamento com a sociedade é tudo muito simples, porque a nossa clausura é constitucional, não é aquela clausura mais radical que é a papal. Então nós podemos, né, muitas vezes sair para determinadas coisas, às vezes até mesmo para um curso, ou as pessoas podem vir aqui para alguma reunião, tendo a permissão sempre, né, da superiora da casa,
né? Dentro do mosteiro, as monjas fazem diversos trabalhos para vender e ajudar na manutenção do local. Além disso, elas recebem doações, tudo para manter este trabalho de adoração ao Pai e acolhimento aos irmãos. O nosso papel principal é isto, estar em oração, em conexão com a igreja, com o Santo Padre, o Papa Francisco, né, ver o que a igreja está precisando, pedindo, e se entregar sempre nessa atitude de oração. Elas descobriram e seguiram a vocação que o Pai Eterno deu a elas, viver em busca da santidade e do amor de Deus, se dispondo a receber e ouvir quem precisa falar. Nosso Pai São Bento disse que a gente deve acolher quem chega como o próprio Cristo, porque ele vai dizer, né, fui peregrino e me acolhestes. Então a gente tem esse contato, né, com as pessoas vêm, podem rezar conosco, né, se alguém quer fazer algum retiro, pode vir, ficar aqui, uma irmã pode acompanhar esse retiro, se a pessoa pedir, né? Às vezes vem para aconselhamento, então nós temos uma interação maior com as pessoas, né? Então essa é a nossa diferença na clausura, na nossa clausura.